A Prefeitura e a Secretaria Municipal de Educação estão entregando brinquedos a todos os alunos da Rede Municipal de Ensino de Itumbiara. Carrinhos, bonecas e bolas de futsal e de vôlei. O prefeito Johnny Araújo participa da distribuição dos presentes. Ele esteve na Escola Municipal Professora Laor Dias Machado, no bairro Norma Gibaldi. A unidade tem 420 alunos, do primeiro ao oitavo ano do ensino fundamental. Dione também foi à Escola Municipal Vinícius de Aquino Ramos, no bairro Parque dos Buritis 1. A escola conta com 492 alunos, da educação infantil até o sexto ano do ensino fundamental. A distribuição irá até esta terça-feira, 20 de dezembro, último dia de atividades na rede municipal de ensino neste ano. A secretária municipal de educação, Silvana Fernandes, disse que todos os alunos receberão os presentes, incluindo os estudantes que já estão de férias. Eu quero dizer para os pais que mesmo aquelas crianças que estão de férias, que não ficaram de recuperação, o seu brinquedo está na sua unidade escolar. Pode procurar a direção que você vai receber o seu brinquedo.